Vai. Porra, não morre, mané, de graça. Aí de novo. Maldito zumbizinho, mané. Ah, virou a pedra pra mim, mano. Virou a pedra pra tu, mané. É um que joga aí, ó. Ó. Caralho. Caralho! Reloading! Healing, cover me, please! Stop dying! Caralho! Ainda aqui, eu acho. Tá. Caralho, mané. Faz em cima, ó. Ah, não, o ladrão. Ai. Puta que pariu, não posso nem atacar a porra do bagulho. Pô, ficou lá, mané. É incrível isso, mané. Ah, que isso? Ah,
Ai. Tá vindo daqui. Graças a Deus. Entra dentro da barraca. Ah, me pegou a linguinha, Renan. Tô indo. Caí, já era. Melhor correr, Renan. Corre quanto der. O corredor dá pra tu ver os dois lados. Não fica nem muito na ponta, nem muito no... mais no meio, Renan. Porque os bichos não te pegam de surpresa. Aqui desse lado não tá vindo ninguém. Vai que dá, amigo. Caralho, tu saiu voado, mané. Não, isso era o que eu temia. Caralho. Conseguimos já. 50 minutos, eu tenho que estar cheião, pô. Que isso, Renan? Não, tô de caralho, junto. Renan. Que isso? Porra. Caralho, conseguimos. Deu rodoviária no Rio. Renan? Caralho! Tá chato, hein? Aham, tem que falar outra história, meu. Passamos, porra. Passamos, que foda. Caralho. Pô, eu preferi ficar ali no meio daquele tumulto ali da barraca mesmo, mano. É pegando a 12. Fiquei pegando a 12 e atirando pra frente. O linguinha pegava os caras e atirava com a 12 pra frente mesmo. Ia lá pra baixo, não. Tirava de longe mesmo. Pô, tu mudou uma vez a posição e deu certo, mano. É, uma vez, né? Tu ficou aqui onde eu tava e eu fiquei ali dentro, né?